Tô só esperando o restante entrar, tá? Porque eu dei até 8h40 pra poder entrar, pra não poder começar. Uhum, tá. É, uma não tá pagando matéria. Pode ficar. Me dê uma mão, viu, Marcos? Não, vocês estão. Mas eu tava ouvindo a pessoa só mais. Eu li o nome quando essa palavra voltou. Aí eu tenho, eu vou estudar. Aí, eu acho que isso, assim, eu não sou mais de prova. Deixa eu ter trabalho, eu vou aí. Eu vou ter quando pressão. Pra ser bom. Eu vou. Pessoal, tá já terminando aqui o tempo para eu poder conversar com vocês, tá? Hoje será trabalho, surpresa.
Ele esqueceu o piloto. Hã? Esqueci o piloto, vou lá pegar. Bom dia. Se alguém aparecer ali, vocês colocam aceitar, quando eu pego um piloto que eu esqueci, viu? Rapidinho.
Entraram umas pessoas, não foi? Só uma. Hã? É, pessoal, é o seguinte, eu acho que devem estar ouvindo para... Olha só, deixa eu explicar, bora lá. Primeiro, eu venho recebendo algumas dúvidas sobre o trabalho, certo? E eu vou dar um tempinho, vou abrir os slides novamente do trabalho e vou dar um tempinho para vocês poderem fazer as perguntas que vocês estão com dúvida, tá? Até porque, mesmo que alguma equipe não possa ter dúvida, se alguém falar, já, mesmo assim, já pode ser dúvida de alguém. Outra situação, vejam só. Posso falar? É o seguinte, o assunto de SUS, aliás, o assunto de saúde coletiva, ele é um pouquinho complicado. Isso não tem como o professor desenhar, fazer o que for. SUS é complicado. Até porque a maioria das pessoas não se identificam quando falam de leis. Isso já é normal. Só que é o seguinte, quando eu saio da minha casa, preste atenção aqui. Quando eu saio da minha casa, eu saio com o propósito de fazer vocês aprenderem. Como todo professor, né? Estou falando especificamente por mim. Só que eu não estou percebendo evolução na turma. Estou sendo bem sincera. Por quê? O tema sobre o SUS é um tema muito debatido. Se vocês perceberem, tudo que eu falei aula passada, eu perguntei várias vezes, pessoal, quer que eu repita? Tem alguma dúvida? Então, assim, de duas, uma. Ou realmente está entendendo tudo e que maravilha, e vamos fluir, ou não está entendendo nada e tem vergonha de perguntar e por isso quer dizendo estou entendendo tudo. Então, eu não estava nem nos meus planos hoje. É tanto que teve uma mãe que veio falar comigo. A mãe de quem? Esqueci o nome. De uma magrinha que estava lá embaixo. Milena Oliveira. Pronto. E veio, né, dizer que ela, enfim, aí disse, você quer ficar com atestado? Ela disse, não, que hoje não vai ter trabalho, não. Só que a nossa vida muda daqui a um segundo, quanto mais nosso pensamento. Então, é o seguinte. Eu vou fazer um trabalho, nós fizemos um trabalho extra. Inclusive, eu já tenho, foi a correção para vocês. Tem não, acho que está lá embaixo. Então, nós tivemos aquele trabalhinho extra sobre aquelas siglas importantes da evolução do SUS. E hoje, agora, nós vamos ter mais um trabalho extra valendo um ponto, tá? Sobre questionário feito de tudo que a gente estudou até o momento. Professora, qual é o propósito? Eu quero avaliar o nível de entendimento de vocês. Se vocês tirarem 0,2 décimos, exemplo, para mim é lucro. Porque vocês sabem que um décimo, por falta de um décimo, se reprova. Eu estou fazendo isso é porque eu tenho um compromisso com vocês. Então, eu quero saber como está o grau de entendimento de vocês. Deu para entender o porquê eu bolei esse questionário agora? Então, vai ter várias perguntas para vocês responderem. Pode responder sim pela apostila, porque até pela apostila você tem que ter entendimento do que você vai responder, certo? Então, hoje vai ser só trabalho avaliativo, porque realmente o perfil da turma de vocês está um pouco diferente do que eu venho acostumado ao longo desse tempo todinho de debater saúde coletiva. Tá? E vocês vão precisar disso. Daqui a pouco, vocês vão estar dentro de um posto de saúde e tem que saber. Tá? Então, assim, esse conteúdo que eu estou passando, eu passo para toda a sala. Já, nós vamos ter, inclusive, nós vamos ter prova sobre esse assunto. Então, se eu não intervir agora, talvez, mais tarde, as notas vão ser, assim, certo? E outra coisa, eu vou passar esse questionário, valendo essa pontuação extra, quando eu corrigir, né, que eu devolver, vou devolver junto com outro, na próxima aula, vocês vão ter até um nível, assim, uma noção de como serão as questões da prova. Obviamente que não serão as mesmas,
mas serão no mesmo segmento, vamos dizer assim. Deu para entender porque eu parei para fazer isso, certo? Então, eu espero que vocês possam usufruir dessa atividade para realmente colocar o que aprendeu até hoje. Em relação a quem está em casa, pode fazer da mesma forma. Vou ter uma foto, vou colocar no grupo, vou dar um tempo para vocês poderem me entregar também. Alguma dúvida em relação a isso? Não? É individual. Pronto. Aí deixa eu abrir um slide. Eita, Lívia. Oi. Sim. Uhum. Sim. Você mandou a foto. Eu posso pegar amanhã, outro dia, porque eu vou sair, eu vou falar. Hoje, dona Lívia. Eu tenho que entregar. Então, aí você faz rápido. Olhe, como é aquele ditado? Que o mesmo senhor não pode servir a dois deuses, não é assim? Então, se oriente, viu, Lívia? De sair cedo. Bora lá. Professora, oi. Eu vou apresentar para a galera de casa. O quê? Apresentar o quê? Oxi, mas não. Já tá gravando. Não tá não aparecendo para eles? A Thalita disse que tava ok. Como é? Eu tô vendo, a aula de tarde de saúde mental. Sim, aí você vai ficar de manhã também. Aí você fala comigo que eu mando, viu? Pessoal, então... Quem é que ainda tá entrando? É, Olivia, por favor, apaga aí a luz, Eu acho que o contrário, né? Assim, obrigada. Bora lá. Então, em relação... Ah, quem está em casa pode participar, tá? Eu acho que vocês devem ter percebido aí no aplicativo que tem uma funçãozinha de um microfone que quando quiser perguntar é só ligar, né? O microfone, vocês interagem e depois silencia, porque senão fica interferindo, né? Sofia? Tá normal. Bora lá. Então, vejam só, eu gostaria de saber, vou tirar esse tempinho antes de eu colocar o questionário. Eu gostaria de saber, em relação ao trabalho, quais são as dúvidas? Uma pessoa me perguntou, não recordo quem. Professora, onde é que tem o que você quer que a gente apresente? Na apostila. Essa apostila eu mandei para vocês. Então, isso daqui, é a primeira apostila, que tem falando detalhadamente o que cada, o que cada equipe deverá apresentar. Então, tá tudo aqui, A partir daqui começa o assunto. Até aqui é falando sobre o seminário. Então, gostaria de saber das equipes. Vocês têm dúvida? Não, né? Então, qual é a dúvida? Em questão de cada criança, é três quando tem a barriga da mãe ou quando nasce? Ah, o último saldo da criança? É. Você quer saber o quê, especificamente? Não, ele é porque os pais têm nascimento. Sim. A gente fala da gestação. Desde o nascimento. Quem trata desde intraútero é outra equipe. Do nascimento até... Até fechar o calendário nacional, nacional de vacinação. Isso, 4 anos, 11 meses e 29 dias. Não, quem vai falar de pré-natal é outra equipe. Pode falar, Wellison? Isso. O funcionamento. Isso, exatamente. Então, eu vou repetir, tá? Isso, vocês vão fazer a maquete sobre uma unidade básica de saúde. Na aula, eu expliquei a diferença entre unidade básica de saúde, que é a estrutura, e programa de saúde da família, que é a mesma coisa que saúde e equipe de saúde da família, que funciona dentro dessa unidade básica de saúde. Então, o que vai acontecer?
Você na realidade vai mostrar o fluxograma. O que é isso? O que acontece desde a chegada do paciente até nele ser encaminhado para a consulta, direcionando para o tema que vocês estão. Então, se for hipertenso, né, diabético, é criança, é pré-natal e assim por diante, tá? Então, vou avaliar a criatividade, a organização da maquete, a explicação de vocês. Em relação, eu disse que deve-se escolher um tema para dizer que para hipertensão, o tema adequado para fazer palestra educativa seria isso e isso. Inclusive, falar alguma coisa sobre esse tema. Eu, aqui, ó. Ação educativa para controle de risco. Eu disse que, por último, em relação aos programas, vocês devem dizer qual é um tema apropriado para elaborar uma palestra educativa para o programa que vocês estão, né? Isso. Se eu estou com paciente diabético, hipertenso, o que é que eu vou falar? E falar, pelo menos, algo relacionado a essa palestra educativa, certo? Quer mais? Quais são as dúvidas a mais? Não? Certeza? Esse diagnóstico é algo mais aprofundado. Esse último é algo que a gente tem que fazer mais rápido para que não ocorra algum. É assim, ó. Esse diagnóstico é como o médico, ele fecha o diagnóstico e diz, chega à conclusão que a pessoa, nesse caso, tem pressão alta e diabetes. O cadastramento é a que programa do Ministério da Saúde os hipertensos e os diabéticos estão inseridos. A busca ativa dos casos é diante da sintomatologia, né? Então, busca ativa do caso de hipertensos, geralmente são pacientes acima do peso, circunferência abdominal acima de 1, descontrole da pressão arterial por cerca de 10 dias, que faz com que se busque a maior quantidade de pessoas que têm esse fator de risco para poder classificar como hipertenso e diabético ou os dois. Isso se encaixa em todas as equipes, tá? Estou só explicando um que eu parei aí no grupo 1. Oi. E é? Deixa eu ver se é isso daqui. Deve ser aqui. Olha isso, melhorou, por favor. Tá. Eu aumentei, mas aqui não mexe. Não mexe não, já é padronizado. Pronto, e aí, quais são as dúvidas a mais? Quem é que disse eu tenho? Ou é de Janeide? Tá, deixa eu passar aqui, tá? Hanseníase. Primeiro, olha só. Todo e qualquer trabalho, né? Não importa as circunstâncias. Eu começo a falar o que é a doença, né? Então, o que é a doença, a sintomatologia, enfim. E aí vai seguindo os tópicos. É a mesma explicação que eu dei para o Wellington. Se encaixa em toda a equipe. O quê? Sim, tem um quê? Eu não entendi o que você falou. Para apresentar. Na ordem, exatamente. Não, todas as equipes vão apresentar a maquete. Porém, a maquete, ela é apresentada direcionada para o tema que você pegou. Sim, não. Uma pessoa. Aí vocês vão dividir entre vocês o que é que fica com quem. O nosso pode coisa mais. Sim. Isso daí, quanto mais criativo, mais inovador, mais completa a equipe se apresentar, maior é a pontuação. E aí, mais alguma coisa? Digam. Ou cale-se para sempre. Diga aí, Wellington. Não.
Deu? Pessoal que está em casa, quer tirar alguma dúvida? Misericórdia, Sofia. Sim. É, isso é você coloca no grupo de vocês, né? E aí? Se alguém não tiver muita base para fazer maquete, ele encontrou um vídeo de como fazer. Pessoal que está em casa, quer tirar alguma dúvida sobre o trabalho? Não? Thalita? Tem certeza que não quer tirar dúvida? Oi, professora, tenho certeza. Menina, que susto! Professora? Oi, tá ouvindo? Eu não tenho dúvida, não, mas a Andréia, ela perguntou, ela botou aí no chat, ela perguntou, ela disse que gostaria de saber sobre as ações educativas, como deve ser feita. Certo, eu vou dizer. Pronto, pode desligar que eu vou dizer. Na realidade, eu acabei de explicar, né, mas eu vou repetir. As ações educativas são palestras educativas. São palestras educativas que devem ser direcionadas para o paciente em questão. Então, que tema eu posso abordar para um paciente que tem hanseníase, para um paciente que tem tuberculose, para uma paciente que está fazendo pré-natal, saúde da criança e assim por diante. Então, vamos dizer que quem ficou com pré-natal decidiu abordar quais são as complicações gestacionais. Então, a equipe vai, né, a pessoa que ficou com essa parte, vai dizer que escolheu o tema X e desse tema X vai desenrolar como é que iria acontecer se ela estivesse realmente dentro de uma unidade básica de saúde palestrando para essas pessoas. Se acostumem que vai acontecer isso. Posto de saúde é palestra educativa. Vocês estão tendo a oportunidade de treinar, inclusive, a dicção. Aqui, olha, né, perder a vergonha nesse momento de apresentação de seminário. Certo? É, mas aí vai treinar, né? Você não pode fazer com que o seu medo supere tudo que você vai fazer na sua vida. Inclusive, você precisa entrar numa equipe, né? Você precisa entrar numa equipe. Entra o quanto antes, viu, Luana? Oi. Sim, vai ter uma prova. Era melhor participar do trabalho, viu? É melhor participar do trabalho, até porque esse é o objetivo da matéria, né? Mas quem perder o trabalho vai ser prova de reposição. Certo? E aí, tudo bem? Posso passar as questões? Pronto. Posso? Que grupo individual. Em trio, você, Deus e as questões. Bora lá. Então, ouviram a nota de saúde mental, não foi? Eu não sei porque tiveram algumas pessoas que saíram, não entendi, do grupo. Mas eu disponibilizei tudo lá, certo? Luísa Brunelli, Luísa Brunelli. Está tudo... Não. Está tudo lá. Tem algumas pessoas que saíram. Não entendi por quê. Ah, você saiu... Eu coloquei lá? Foi? Oi. Você me mandou atestado. Mas você já ouviu sua nota? Alguém mandou para você? Saiu. Aí foi? Certo. Tá. Ó, pessoal, vamos lá para as questões. Então, por gentileza, vocês vão colocar. Peguem o caderno de vocês. É. Vai na onda que tem questões, viu? Dona Luísa. Ó, prestem atenção. Este trabalho é o último trabalho extra da primeira nota, certo? Eu trabalhei um e agora outro, que seria a próxima aula, mas eu decidi fazer hoje.
Outra coisa que eu quero dizer a vocês, repetir o que vocês já sabem. Trabalho extra, não há reposição. Trabalho, tudo que é extra, não há reposição. Então, se alguém, né, perdeu, se alguém não... Misericórdia. Está repreendido. Então, ó, se alguém não está assistindo online, se alguém não está aqui, não é? Infelizmente, perdeu, tá? Por quê? Pessoal, estou tentando falar, explicar. Só por quê? Porque se a gente não tivesse esse momento híbrido e você não tivesse vindo para a sala, não era a mesma coisa? O aluno ele tem direito a repor quando é nota trabalhada dentro da matéria. Extra o professor que quer fazer. Certo? A depender da dinâmica da matéria, tá? Então, por isso que eu disse à mãe lá da Milena, né, Milena Oliveira, que não ia ter trabalho, de fato, avaliativo, não. Certo? Então, ó, questões. Bora, peguem o caderno. Oi. Não, para me entregar, sim. Oi? Questões? Aí você pode pegar, colega. Não tem problema. Você pode? Você já pode pegar sem saber. Questões de aprendizado. Vocês vão me entregar, mas para fazer pode ser no caderno, né? Depois é só destacar. Questões de aprendizado. Vou sim. É a primeira pergunta? Questões de aprendizado, Lívia. Lívia. De aprendizado. 18. É, pessoal que está em casa, não se preocupem que eu vou tirar uma foto, vou colocar no grupo. E vocês estão ouvindo, né? Então já pode também escrever. Quem está em casa tem até 11h30 para tirar uma foto das questões e me enviar. É. Bora lá, primeiro. Primeiro, explique com suas palavras. Primeiro, explique com suas palavras. O que é saúde coletiva? Explique com suas palavras. O que é saúde coletiva? Explique com suas palavras o que é saúde coletiva. Ponto. Aí, olha, interrogação. Ô, professor, pode fazer uma batida? Pode, não tem problema não, pode. Segundo... Olha só, deixa eu explicar a vocês a diferença de definir e conceituar. Quando o professor pede para definir, é exatamente aquilo que está no livro, certo? Quando o professor pede para conceituar, é a mesma coisa de você falar o que você entendeu. A mesma coisa, certo? Então, o segundo. Conceitue saúde. Segundo, conceitue saúde. A resposta é enorme, né? Segundo, conceitue saúde. Dois pontos. Lívia, tu só orienta, Lívia. Então, segundo, ok? Fizeram. Terceiro. Conceitue saúde, o segundo. Qual foi a primeira?
Explicam suas palavras o que é saúde coletiva, porque eu estou fazendo isso agora, né? Então, primeiro, explicam suas palavras o que é saúde coletiva. E o segundo, conceitue saúde. Vamos para o terceiro. Terceiro, quais os tipos... Terceiro. Quais os tipos de saúde do ser humano? Quais os tipos de saúde do ser humano? Interrogação. O pendrive está ali. Quarto, o que é prevenção? Prevenção. É. Quarto, o que é prevenção? Prevenção. Quarto, o que é prevenção? Sim. É. E o último? Quinto. Quinto, quais os indicadores de estado de saúde de uma população? Quais os indicadores de estado, aliás, do estado, desculpa, de saúde de uma população? Quais os indicadores do estado de saúde de saúde de uma população? Interrogação, continuação. Quais os indicadores do estado da saúde de uma população? Quais os indicadores do estado de saúde de uma população? De saúde de uma população. Entenderam ainda não? De uma população, é? Vou repetir. Quais os indicadores de quê? Do estado de saúde de uma população. De uma população. Explique cada um deles. É. Oi. Que o quê? Saúde coletiva fala sobre epidemiologia. Bora para o próximo. Interrogação, explique cada um deles. Isso. Aí explique cada um deles. Próximo é o quê? Sétimo é? Sexto. Como era? Como era a saúde no Brasil nesses seguintes anos? Como era a saúde no Brasil nesses seguintes anos?
nesses seguintes anos. Dois pontos. Nesses. Como era a saúde no Brasil nesses seguintes anos? Dois pontos. 1.500, vírgula. 1.500, vírgula. Colocaram 1.500. Eu já falei, 1.500, vírgula. Aí eu não posso fazer nada se eu fizer errado. Eu estou explicando várias vezes. 1.808. Continuando. Pessoal, se vocês ficarem com barulho, vocês não vão ouvir, entendeu? Se a questão sair errada, a resposta é errada. E a professora não tem nada a ver com isso não, certo? Só para esclarecer. Eu estou aqui repetindo, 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 mas você precisa de silêncio, não é? Já colocaram 1.900? Então, agora 1.900. Próximo, 1.904. 1.904. Pessoal, 1.500. Estou repetindo, tá? Pela última vez. 1.500. 1.808. 1.900. E agora, 1.904. Isso. Sol. Próximo. O que é? O que é a Constituição Federal de 1988? O que é a Constituição Federal de 1988? 88, é interrogação. Qual a sua importância para a saúde no Brasil? Qual a sua importância para a saúde no Brasil? Isso, continuação. O que é a Constituição Federal de 1988? Interrogação. Aí, continuando. Qual a sua importância para a saúde pública no Brasil? Pode ser, pode ser. Pode ser saúde ou saúde pública, não tem problema, não. No Brasil. É. Próximo. É. Próximo. É o quê? O próximo, nono é? Oitavo. Bora lá pro oito. Próximo. Qual? O arcabouço. Arcabouço, falei isso em aula.
Qual o arcabouço? Arcabouço jurídico do SUS. Pode repetir a palavra. Arcabouço. Qual o arcabouço jurídico do SUS? Arcabouço jurídico do SUS. É, arcabouço jurídico do SUS. Arcabouço jurídico do SUS. Qual o arcabouço jurídico do SUS? É, interrogação. Foi. Não. As questões não. Não. Eu disse acabou a questão. Não foi as questões não. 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 Bora pro próximo. O que é o SUS? Interrogação. O SUS. Isso é a nova, né? É. O que é o SUS? Interrogação. Fale da importância do mesmo. Fale da importância do mesmo. Interrogação. Fale da importância do mesmo. Do mesmo para a saúde brasileira. Fale da importância do mesmo para a saúde brasileira. Próximo. Esse é o décimo? É. Falta só mais dois. O que diz? Próximo, tá? É o nono da parte brasileira, né? É. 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 O que diz os seguintes artigos da nossa Constituição? O que diz o seguinte, os seguintes artigos da nossa Constituição? Dois pontos. Da nossa Constituição. O que diz os seguintes artigos da nossa Constituição? Dois pontos. Dois pontos. Constituição, dois pontos. Constituição, dois pontos. 196. 196. 196,199 e 200. 200. Ó, bora lá. O que diz os seguintes artigos da nossa Constituição? Aí, dois pontos. 196, 199 e 200. 196. É. 199. Bora pro próximo. Não. É, são 12. Bora o próximo. Quais as leis orgânicas da saúde? Quais as leis orgânicas da saúde? Explique cada uma delas. É. Quais as leis orgânicas da saúde? Explique cada uma delas. Explique cada uma delas.
da saúde? Interrogação. Explique cada uma delas. Explique cada uma delas. Aí esse é o 11º, né? Aí o 12º, o último, tá? Próximo e último. Explique de forma detalhada todos os princípios do SUS. Explique de forma detalhada todos os princípios do SUS. Todos os princípios do SUS. Quem terminar antes, entrega antes. Não vou dar intervalo, eu estou dizendo... Só um minutinho. Eu estou dizendo que o exercício pode se estender a entrega até 11h30. Mas vocês sabem, como o colega lembrou, né? A gente não está tendo intervalo. Então, quem precisar sair um pouquinho antes, trabalha aí os dedinhos para me poder entregar antes. Pode ser de lápis. É, por gentileza, deixa eu tirar a foto de alguém do caderno. Tá. Oi. As respostas, como eu falei, vocês devem pegar a apostila que já está no grupo e também pelo entendimento de vocês, tá? Se junte com alguém que abre, Miriam. Se for em PDF, abre. Vou tentar converter, tá? Vou mandar no grupo. Obrigada. Deixa eu só colocar aqui para eles de casa. Oi. Oi. Vou converter, tá certo? Para mandar no grupo. Vou ver se eu consigo, que da última vez eu botei até um recado aqui que eu não estava conseguindo. Aí é, você tem um programa? Ah, então fala comigo um oi no WhatsApp, que às vezes eu não consigo não sei o que é. Oi? Pode dar. É, ele é enorme mesmo. Você já pegou aí, foi? Elenil, já pegou aí? Ah, sei. Aí você manda pra mim, pra me colocar no grupo, por favor. Certo, tá. O que você entendeu? É individual. É.
O seu menino, eu procurando quem era geral. E olha. Vai lá, Geraldo, você ouvindo, né? Oxe, Maria! Eu tô passada. Eu estou passada, viu? Bora, sem perder tempo, né? Porque senão aí não vai dar tempo mesmo, não. Então, mas todas as vezes eu converto e mando, só que esse eu não consegui. Como é, menina? Você tem que ligar, dona Lívia. Tá, obrigada, viu? Vou mandar agora. Não, você mandou não pra mim. Tá enviando? Tá. Tá aqui com a mão aí. Fernanda. Fernanda? Foi você que mandou para mim? Obrigada. Ela mandou para mim também. Mandou, obrigada. Professora, a mariposa perguntou o nome dela, para sair. Sim, você explicar o que você entende por saúde. Oi? Eu falei o nome de todos. Pronto, aí você, por gentileza, mande os áudios para ela, que eu coloquei no grupo. Viu? Eu coloquei de tudo, todo mundo. Aí eu preciso não explicar a cada um deles. É sim, para explicar, gata. Deixa eu colocar aqui. É porque tá abrindo aqui, vou mandar agora. Eu vou colocar aqui assim e vou colocar em outra folha, professora. Certo. Vou pegar o grampeador. Oi. Vale de 0 a 1 ponto. Olha só, ficou do mesmo jeito. É, de quando eu não estava conseguindo. Deixa eu mostrar aqui. O seu também. Oh, abre para vocês assim ou é o meu telefone? Tá vendo como fica desorganizado? Tava assim, meu. Mas dá para ver, certo? Dá para ver. É porque eu gosto das coisas bem perfeitinhas. E tava desse jeito quando eu converti. Oi? Tá, só que as letras estão desorganizadas. Foi por isso que eu não consegui de outra forma. Às vezes só fica assim mesmo. Não é, não entendi por que não. Mas dá pra ver, viu? Eu vou mandar agora.
É, o seu ficou mais organizado. Deixa eu abrir o seu. Você não mandou para mim, não foi agora? Foi, só tem um slide que tá assim. E é, eu não tô não entendendo por quê. Orientação do seminário. O resto? Aqui tem uma parte que toda... Ó, tá vendo? Não. Esses... Ó, tá vendo? É. Eu não sei por quê, não. Deve tá assim. Não, mas ó, aqui essa aula tá normal. Não sei. Por isso que eu disse no, lá no... Não tô conseguindo. Exatamente por isso. Entendi, não. Mas já pra ver, tá? Eu vou mandar no grupo, mas já pra ver, tranquila. Porque as letras saíram desorganizadas quando converteu. Não sei por quê. Oi, Douglas? Ah. Pronto, tá lá convertido. Obrigada para quem converteu. Foi, tá lá. Viu? Meu bem, você precisa se inserir em uma equipe, viu? Como é teu nome? Hora da noite. Ah. Professor, eu também. Eu preciso entrar em alguma equipe. Eu preciso me acostumar, pelo amor de Deus. Como é seu nome? Como é seu nome? Oi? Quem falou? Como é seu nome? Eu falei, Juscelia. Ah, oxe, Juscelia, você não estava no dia que foi sim, tava que dividiu? Estava não, que formaram a equipe, não estava não, professora. Pronto, eu vou já dizer onde é que vocês vão ficar. Deixa eu só pegar a divisão das equipes. Rapidinho. Então, eu vou colocar vocês três nas equipes. Deixa eu só pegar a divisão, tá bom? E as dos trabalhos? Certo. Vou ver se tá aí os trabalhos.
Tá ok. Não vou aceitar, né, dona Lívia? Pelo Google existe inúmeras coisas falsas. Essa é a 3. Pela apostila. Oi. Isso é o que é? É, tem na apostila. Sim, deixa eu colocar vocês. Posso pegar? Na Késia. Você fica lá de Rosário? Tá, então deixa eu colocar aqui. Hã? Quem? Não acredito, e foi? Oh, meu Deus. Ai, então, ó, aí é que é de Monier, tá? Viu? É, porque é o segundo nome aqui. Oh, meu Deus. Não acredito. Ah, entendi. Luana. Luana, você tá de Monier também, tá? Na equipe de Monier. Agora eu sou Célia. Oi? Carla Eduarda. Oi, professora. Deixa eu lhe dizer a sua equipe, viu? Tá. E Carla Eduarda. Só um minutinho. Ó, oh, Monier, a sua equipe. Vou entrar essas três pessoas. Viu? Elas duas e a Luana. É, professora, tá chiando muito, não estou entendendo, não. Não, meu bem, tenha calma, eu vou falar, que eu tô falando aqui com o pessoal, viu? Tá. Você tá na equipe de Wellison, viu, Juscelia? Certo. Ei, aqui. Ele não é? Sim, a Luísa achou que ela estava pagando saúde mental, mas ela não está. Não, pagando saúde coletiva, saúde mas ela não está. Ela está pagando saúde mental. Ah, então tá. Então, justo. Vem, venha. Aqui, sentou o seu. Certo. Põe uma cadeira e coloca ele reto, que senão vai ficar o bolo aqui. Ah, tá. Entendi. Certo. Me o que não, é para explicar. Os avaliadores dos indicadores são esses. Aí vocês vão colocar taxa de mortalidade infantil. Isso, isso e isso. É sim. Oi. Quem é demais? Muito ruim. É isso. Tá vendo? Tem aqui alguns tipos de saúde da população. É para citar e falar o que é. Vem aí.
Quanto mais explicado, mais fixa em você, tá? É 12, professora. São 12, é. Maiara Maria, estou sem equipe. Pronto, pode ser. Maiara, você, Maiara Maria, você está na equipe de Rafael. Poxa, não, ela já está aqui. É Maíra, desculpa, é Maíra. Maiara Maria está na equipe de Rafaela, Lívia, Maíra, Sofia, Brunielle. Deixa eu colocar o seu nome aqui. Maiara Maria. Josefa paga, eu acho que ela deve estar na equipe. Deixa eu ver de quem ela está na equipe aqui. Eu acho que é de Thalita. Oxi, realmente. E ela, ah, a Thalita tinha me dito, não, Josefa. Gente, até ela. A Josefa tá no meu grupo mesmo. Tá o quê? A Josefa, ela tá no meu grupo. Ah, porque não tá aqui o nome dela, meu bem. Vou acrescentar, viu? Foi porque a senhora falou com a gente depois se poderia acrescentar. Ah, foi ela. Mesmo, foi verdade. Desculpe, verdade. Nada, obrigada, viu? Tá certo. Tá, obrigada. Nada. Deixa aqui, meu amor. Rapidão. Aí. Vou colocar aqui Josefa. Pronto. Obrigadinha. Vai, Marina, você consegue. Pode ser de lápis, sem problema não. Exercício, sem problema não. O problema é prova. A Lívia. Ô, Lívia, oi. Espera aí, viu? Tem sim, meu bem. Tem um gráfico com várias imagens em círculo mostrando os indicadores. Aí você vai citar e explicar. Eu expliquei isso em sala. Isso, o que é, exatamente. Thank you.
A quinta é esse daqui. Vai citar e explicar. Oi? Oi? É, percentagem. Aí eu coloquei assim, quando você vai dar aula menor, né?
sim, logo abaixo tem 1.900. É para escrever aqui na família real ou pode pegar na família real? Você vai colocar o que aconteceu nesses anos que eu disse. Certo. Quais os tipos de saúde? Você coloca e explica a frente, tá? Essa aqui é aquela que você quer deixar de certo. Eu quero thank you.
Aí,
E tá,
tem sentido os bons hábitos alimentares. Eu
Eu vou pesquisar as coisas.
Thank you.
já está significada. Thank you.
Eu estou esperando a direção passar nas salas para falar para vocês, para me explicar no grupo como vai ser.
Tá um pouco frio. Tá calor. Tá calor. Thank you.
São todos os princípios que nós vimos. Universalidade, equidade, integralidade. Tem mais? Aí tem mais que você comprar, então já sou bem. Eu posso passar.
Professora, eu já vou, mas as meninas queriam tirar uma dúvida. Tem uma dúvida com o meu. Pode não? Venha-se embora, seu Alisson. Que cor teu colô é esse? Pessoal que está em casa, por gentileza, mande uns nomes para a Thalita, para a Thalita poder colocar no grupo, tá bom? Vou parar aqui a gravação. Tchau. Agora tem 9 pessoas, mas tinha 13. Então, por favor, manda um nome para a Thalita, tá bom? Beijão. Eu já coloquei uma consideração no grupo sobre o trabalho. Vejam lá, por favor. Beijo.